Olá a todos os que nos veem e ouvem. Boa tarde. O meu nome é João Rosmaninho e durante a próxima hora, ou perto disso, estarei convosco a moderar a conversa que se segue. Esta é a quarta sessão do ciclo de conversas e cinema de que falamos quando falamos de racismo, programado pela Marta Machado e pelo Eduardo Brito, com sede no Generation, em Braga. Antes de dar início à conversa, quero agradecer a todos os que a permitem e proporcionam. Em primeiro lugar, ao Generation, a entidade que tem acolhido esta iniciativa e este desafio, sem qualquer reserva, ao Luís Fernandes, diretor artístico da casa, e a toda a equipa que nos ajuda com as questões técnicas e de comunicação, em especial ao Elídio Marques, ao João de Sá e à Marta Lima. Ora, estamos aqui porque debater e discutir o racismo e as suas múltiplas formas, em especial em Portugal, é para nós decisivo. Convictos e convencidos de que nos encontramos numa época estranha, parece-nos urgente combater a discriminação e a violência, assim como é crucial defender a todo custo o direito de todos, os direitos de todos. Como já disse, a conversa de hoje será a quarta do ciclo, depois de termos tido o privilégio de ouvir a Selma Ouamoussé na noite de 29 de outubro, a Cristina Roldão na tarde de 21 de novembro, e a Lúcia Gomes, na noite de 3 de dezembro. A Selma trouxe-nos uma visão pessoal sobre a sua arte e ofício, que é a música, chamando-lhe veículo de transformação social e política que, de certo modo, nos aproxima e nos inclui a todos. A Cristina alertou-nos para uma má consciência histórica portuguesa, com fundação nas instituições, e para uma emergente necessidade de reconhecimento do racismo latente em Portugal. Já a Lúcia partilhou connosco a sua visão centrada em problemas de enquadramento legal e/ou criminal, sempre que estes afetam a igualdade de tratamento e os direitos humanos universais. Hoje, o nosso convidado é Januário Jano, que passo já de seguida a apresentar. Januário é um artista angolano com formação em Design Studies e o grau de Master in Fine Arts pela Goldsmith University, em Londres. É fundador do coletivo cultural Pés Descalços e organizador do TEDx Luanda desde 2012. Com atividade profissional distribuída por diversas geografias, em especial Lisboa, Londres e Luanda, Januário Jano foca a sua prática numa identidade cultural e pessoal que a explora narrativas históricas e contemporâneas. Trabalhando maioritariamente em escultura e em instalação, recorre a miúde aos suportes de vídeo, de fotografia e de som, envolvendo e reconhecendo ao processo um caráter performativo constante, permanente. Elege o têxtil como principal matéria de trabalho, de construção, de operação artística e o tecido, como outros materiais, que também passam a ser o meio e a própria mensagem do que procura. No seu currículo, tem exposto em individuais e coletivas, com maior frequência desde 2015, assim como também tem tido alguns dos seus projetos premiados, em particular o Art Laguna Prize, em Veneza, em 2016, e outros projetos também têm vindo a ser publicados, com particular menção à data de 2018. Januário, quero muito agradecer-te a disponibilidade para aqui hoje partilhares connosco esta conversa. Obrigado por te juntares a nós. Iremos certamente ouvir-te com muita vontade e atenção. Obrigado, João, por me ter aqui neste, vamos dizer, cadeira quente. Um desafio daqueles bem grandes que nem os meus sacos acho que conseguiriam abrigar o desafio exposto aqui. Obrigado à equipe toda que está envolvida neste projeto, que é um projeto de certa relevância importante, mas que ainda está a caminhar. Acredito que ainda levará tempo para um número mais abrangente de pessoas que têm interesse em ouvir, em participar, de certa forma contribuírem para o projeto, ainda tão desconhecidos de mesmo.
falo do meu circuito, porque tentei passar a mensagem o máximo possível, mas parecia que ainda há um desconhecimento de que isto está a existir, principalmente quando se diz em Portugal. Estamos a falar desse tema candente. Obrigado, Januário. Vamos a isso então. A primeira pergunta que te lanço, e é um desafio, e talvez seja até mais difícil, tem que ver com a expressão que nomeia o título do nosso ciclo. Para ti, de que falamos quando falamos de racismo? Falar de racismo para mim vem várias coisas à cabeça, e eu gosto muito de tentar pensar nas experiências pessoais para responder questões que às vezes transcendem um pouquinho o meu ser. Falar de racismo, para mim, angolano que vive em várias geografias, British, a tentar encontrar seu próprio lugar naquela sociedade, a ideia da construção da identidade em si, cultura. É pesado, é um tema com um certo peso que honestamente diria sou uma criança para estar aqui no hot seat e responder a isso taxativamente. Mas honestamente dito, essa conversa poderia talvez envolver, caminharmos nela de forma a partilhar experiências pessoais vividas, a ouvir este tema, não propriamente vivida na primeira pessoa. Para mim, o racismo transcende a questão da raça, a ideia da raça, que senta-se mais na estrutura, nessas estruturas que são construídas nas sociedades onde a gente vive, que de certa forma ditam a questão, a ideia e o conceito do racismo. Passa muito da construção das classes, do poder econômico, da ideia do capitalismo, que isso tem as suas ramificações todas envolvidas com o conceito do colonialismo, da escravidão, e senta-se um pouquinho hoje em dia no, na dominância das vozes, das tecnologias, quem dita, quem legitima, o que é válido e o que não, o que é que devemos ouvir e falar e o que não devemos. Quem dita o que é que devemos incluir como parte da nossa história e quem determina o que não deve estar, praticamente dito os novos deuses, a problemática atual, dessas grandes manifestações que fomos acompanhando durante o ano todo passado e que agora, pronto, arrasta-se um pouco dentro deste ano. Ditam também o culminar um pouco desse conceito todo, porque acredito que a questão do racismo, o projeto em si, desde o século XVI, que começa a se manifestar, como dito na história, século XIX, hoje já não é propriamente o mesmo conceito e tem de focar muito. Se percebemos e não estamos distraídos e focarmos só na questão das diferenças das raças, das tribos e coisa parecida, temos de focar muito no poder económico. Quem dita isto deve ter este poder económico para poder então manusear este projeto, este sistema, que é o sistema racial por si dito. Januário, eu se calhar gostava de escavar um pouco esta ideia,
que já tinhas aflorado na nossa conversa e quando esta semana, que Sim. é haver uma relação que tu identificas entre racismo e capitalismo. E Sim. nesse seguimento, a pergunta que te faria era, então, como é que tu achas que podemos navegar e agir neste universo onde o trabalho é cada vez mais dependente da tecnologia, dos suportes, das linguagens digitais, da mediatização, o que, por outro lado, também não deixa de provocar maiores distâncias entre classes e originar também outros desequilíbrios. A mim parece-me relativamente estranho que, em certa medida, uma maior sofisticação tecnológica às vezes nos obrigue e nos permita revelar alguns problemas do passado. Não sei se concordas. Honestamente, sim, que intrinsecamente tudo está interligado. Historicamente dito, pronto, é os tempos que ditam depois como é que esses contextos todos, os conceitos da questão que a gente aborda se manifestam. E honestamente, eu sempre foco na questão do capitalismo, poder econômico, para analisar isto e que poderia ir mais longe, poderia falar da educação em si como o antídoto da questão racial em si. Honestamente dito, o poder econômico, o capitalismo em si, mostra que só é válido, é legitima a questão, a ideia da separação, da segregação racial, essa construção das classes em que os com poder ditam as regras e os sem poder devem segui-las. E Submetem-se, isso não é? tudo são submissos depois a esse todo sistema. Dizer assim que cientificamente dito, segregações e essa submissão à ideia, ao conceito que a gente fala, não deveria existir se não houvesse sequer essa construção, essa separação entre os poderosos e os menos poderosos, que isso me faz lembrar um pouco a cena do conceito da hegemonia. Conceito do livro de Darwin, do estudo dela, Da evolução das dessa espécies. evolução das espécies, que fez, pronto, que às vezes eu digo, foi ali onde começou tudo, porque às vezes saber muito talvez cria esse problema, causa. Quando a gente está limitado de conhecimentos também, menos os problemas teremos só. Honestamente dito, eu, na primeira pessoa, quando se trata de analisar as questões mais candentes, mais visíveis, que é a separação, essa segregação entre as raças e as tribos e os núcleos culturais, que depois dá então os títulos, rótulos, quem são estes e aquele, eu diria que o nosso foco deveria ser olhar para a questão da distribuição em si dos poderes. Siga. É curioso, se me permites, Januário, que de Sim. facto a teoria da evolução das espécies tem um dos seus resultados é o que tu falaste muito bem da É. eugenia, que é de facto uma visão, Problemão. diria, distorcida daquilo que é uma tentativa de lidar com a humanidade, não é? Eu se calhar aproveitava agora para avançar para algumas das palavras que tu também acabaste de falar. Tem que ver com educação, com culturas, evidentemente com colonialismo. A relação entre seres humanos e a interseção entre culturas é muito explorada, pelo que eu tenho vindo a perceber, no teu trabalho, Januário. E, nesse sentido, a exploração da identidade e do individual perante o mundo, que é necessariamente plural, acaba por emergir. Tu apontas, de resto, e passo a citar aqui uma expressão tua: a investigação é central na minha prática artística. Por isso,
Mantenho-me interessado em explorar as ideias de casa e das culturas do eu, sempre que estas reflitam a minha educação, a minha história, a minha cultura, como parte integrante da esfera global. Fim de citação. Dito isto, Januário, e recuperando o facto de que o bilhete de identidade angolano até há alguns anos mencionava a raça dos cidadãos angolanos, pergunto como observas esta situação. Serão, por exemplo, estes documentos, estes formulários, mecanismos usados para segregar? Qual será efetivamente a sua finalidade ou utilidade? Efetivamente, que tocando neste ponto final aqui da questão dos mecanismos, como é que se cria, é criado e para se dar continuidade então a este grande projeto do Conselho das Segregações Sociais, claro que esses documentos servem de ferramentas essas usadas para então facilitar essa tal distribuição, segregação dos poderes, né? Sim, a ideia do documento, falei da Angola, mas também falei da Inglaterra, porque é um caso que também vivo e vivi e continuo ali, que eu sempre também questionei a questão de identificar os seres, não basta a profissão, mas também as raças, origem, de onde vem, até a cor da pele, para mim é óbvio, é dito e é visto como são ferramentas que são usadas sistematicamente dentro das estruturas de construção dessa mesma ideia, do conceito racial, para poder então alocar, distribuir os recursos de forma equitativa, mas segregada para certos elementos da sociedade e que não deixa de ser então criar esse imbalanço aonde certo grupo de elementos da sociedade são praticamente expostos a oportunidades menos frutíferas para saírem desta casta. Um outro exemplo bom da Inglaterra é, por exemplo, a questão social, da questão onde o governo entra como o padrinho para passar mão por cima das questões sociais, mas sim com este mecanismo tido, criado, que chamam a segurança social, que no fundo é dito para manter as pessoas praticamente no nível em que estão, sem necessariamente criar alvoroços em que, pronto, depois fomenta outras coisas que são rebelião e coisa do género, mas cria um conforto, cria aquela comodidade nas pessoas que estamos a ser cuidados, a ideia da segurança social, dos apoios sociais, que existem vários naquela sociedade, que no fundo é preciso a pessoa ter, de certa forma, um intelecto para além daquele conforto que é ilusório, criado e dado para viveres a vida toda, que de forma óbvia, prende-te a uns passos, a espaços que são desenhados para aquela classe, a forma de vida que aquela classe vive e é subjetiva a isso e nada mais. Então, pronto, passando isto, para ultrapassar isto, às vezes é preciso que a pessoa ou o elemento parte da sociedade tem que perceber que existe, para além deste conforto, existe outros confortos que passam por desconfortos. Não sei se me faço entender que o medo é criado, que tens uma barreira a atravessar, que desta barreira existe o conforto criado pelo governo, que é os mimos sociais que são dados,
que limita as pessoas àquele blocozinho. E se tiveres que passar este bloco para ter acesso ao outro bloco, tens que passar estes desconfortos. Assim terás então a independência, a liberdade de seres o cidadão, de sentires um pouco mais em controle do teu próprio destino do que o que o governo dita. E usando esses mecanismos, como os formulários, preencheres e ditar de que raça, de que etnia, de origem, o nome é, para poder então. Estás agregado a isso. Sem isto, parece que seria um pouco difícil em si, a questão de segregação e a construção dessas classes. No fundo, o que é isso? Parece-me pertinente, Januário, o que tu estás a dizer, e também reconheço que há uma certa sensibilidade tua, ainda mais apurada para isto, porque apesar de tudo, também tens vindo a criar a tua obra, a tua atividade, a tua profissão, um pouco também em trânsito, não é? Para ti, parece-me que o espaço e o tempo são preponderantes no teu trabalho. Numa expressão tua que retirei de uma nota biográfica que está em linha no teu website, tu chegas a referir até, e passo a citar, viver em ou entre Lisboa, Londres e Luanda, três cidades completamente diferentes, representa de relance o passado, o presente e o futuro. Fim de citação. Eu devo dizer que achei esta expressão extremamente bela. Esta quase possibilidade de fazermos equivaler, embora eu saiba que não se trate de uma relação literal, direta, mas de fazermos equivaler geografias a tempos. Podes falar-nos um pouco desta ideia de passado, presente e futuro e de, se calhar, Luanda, Lisboa, Londres, pela ordem que tu entenderes, por favor? Sim, claro. Passa do princípio que, sendo um ser nómade como eu, não atualmente estar propriamente rooted ou ligado especificamente a um ponto geográfico. Angola, onde nasci, de onde venho, passa a ser mais um espaço geográfico do que propriamente a casa rotulada, sítio onde sentiria que pertence, belong to me, meu. Desde que o momento em que eu não me identifico totalmente com certas coisas, com espaço, com a cultura em si, a evolução cultural em si, desligou-me um pouquinho disto. A ideia de Angola para mim no passado não é o passado, mas é sim também o futuro, mas não é o meu presente. O meu presente é muito mais ligado com a Inglaterra e de certa forma Portugal, mas que começa a ser arrastado um pouquinho para o que eu penso, a minha ideia do passado. A Inglaterra começa a ser passado, começa a se construir aqui uma ideia de arquivo neste espaço geográfico em si, e começo a ver outros espaços como Portugal, Angola, sendo os catalisadores dessa construção da minha ideia do futuro. O meu trabalho, como se dito, tem um pendor cultural e muito forte e muito agarrado e ligado à Angola, e principalmente de onde cresci. Por isso é que a ideia da casa, a ideia do home, que é mais do que a casa, o lar, o espaço onde crescemos, é muito importante. A cena doméstica, a ideia da construção hierárquica do espaço de casa, Poderíamos dizer trans familiar? Não, a questão família. hierárquica familiar. Familiar, porque a família às vezes é tão extensa que às vezes nem cabe na ideia da casa em si.
que a ideia de casa é quase um bloco fechado, quase uma tribo, quase o comportamento humano que a gente faz, que tem certos elementos que fazem sentido estar ali e outros nem por isso, mas também não deixam de ser parte deste elemento familiar. Desde muito cedo comecei a debruçar um pouquinho com esta ideia de como é que se cria, como é que se cria as classes, como é que se cria essas hierarquias, como é que se chega ali. E isso volta um pouquinho da questão, estamos a falar, a questão do racismo, o sistema em si que legitima essa segregação racial, também está ali, está intrinsecamente ligado, diretamente, com essa ideia da construção dessas hierarquias. Quando tu percebes que tu és criança no meio de um espaço onde os adultos é que têm vozes e as crianças têm que ouvir e as crianças têm que obedecer às regras que vêm sempre de cima, depois olhas um pouco no tecido social, a construção das classes, governo, cidadão comum, os espaços que habitam, tem tudo essa construção hierárquica que, no meu ver, eu tento com espaço doméstico, fazer exercícios de quebra. Exercícios de quebra com o meu trabalho, exercícios de quebra perceber quando é que um ser passa a ser o elemento do topo da escala da classe e deixa de ser o elemento do topo da escala, que faz sentido com essa ideia toda do poder econômico, da independência financeira, e isso depois vem, olhas no fabrico social, vê aonde está, como é que estão tá os elementos segregados, quem é que tem voz, quem não tem voz, quem é que é discriminado, não é discriminado, começas a perceber que isso tudo tem uma ligação muito direta com as coisas, e a questão racial em si, que existe só raça para as outras pessoas, porque no contexto da pele branca, que é também raça, a ideia da raça é um pouco apagada, mas então tu, quando tens o poder econômico, quando tens a independência financeira, consegues estar ali num certo bubble, que é um nível que não falamos muito, mas é um nível quase que legitima a tua presença, porque pronto, entre ricos e pobres, poderosos e não poderosos, é a questão. O meu trabalho artístico olha nisto tudo sem necessariamente perder o pendor histórico que está associado, pendor pessoal que está associado nele, mas que faz menção a isto, faz menção a isto, faz menção a esses espaços, faz menção à construção desses sistemas. Dito isto, também, pronto, eu gosto muito dessa ideia de não pertencer. Começo a perceber mais, atualmente, principalmente com esse momento que a gente está a viver, que antes desse momento acontecer, eu tive a meditar sobre a ideia do antropoceno, do tempo que o homem, a dominância do ser humano, o homem-deus. Há livros muito interessantes e que a gente tem acesso que fazem reflexão a isso, a ideia da nossa relação, explorar essa relação com os outros organismos vivos, com a natureza, por exemplo, com objetos. Questionar tudo que está à nossa volta, talvez para perceber como é que se pode equitativamente pôr tudo ao mesmo nível. E que tem tudo ao mesmo nível, que eu acho que é quase uma ideia abstrata e obscena, pensar que tudo pode se nivelar a isto, e que depois somos confrontados então com esta questão, com a questão da pandemia, que mostra afinal que nós não somos o homem-deus. O homem-deus não é o homem, não é o homem dominante. O homem dominante só para certas questões. Não é? Mas não é a questão de todo, porque estamos aqui confrontados com uma situação que ainda não percebemos como lidar com ele, quase um inimigo invisível, e aquele poder todo que a gente tem, ou que a gente vai construindo essa ideia, cai tudo à água abaixo. E depois dizemos, então, onde é que as raças depois
ao questão, o conceito da raça, começa agora a jogar aqui. Como é que joga aqui neste cenário? Januário, pergunta Sim. grande, de grande dificuldade, que era, entre classes e hierarquias, tu achas que há alguma possibilidade de reverter estas coisas? Ainda conservas esperança? Tu vês uma hipótese de resolver este assunto? Talvez seria assim, um pouco quero ridicularizar a coisa. Talvez se a gente parasse de buscar de conhecimentos, de buscar mais saber, buscar mais, talvez conseguiríamos. Mas como nós não somos estáticos e somos dinâmicos e estamos sempre a tentar quebrar o próximo big thing. Chegar a Marte, passar Marte e ir para além. Estamos a migrar, estamos a pensar em deixar a Terra, porque a Terra já está praticamente, o planeta Terra está praticamente destruído e não, seres humanos não somos seres de reparar, mas consumimos e movemos para outros espaços. Acredito que somos pior que os vírus, que a gente não vê. Essa ideia de equiparar tudo. Pode viver dentro da minha cabeça em si, pode fazer sentido para mim e a minha prática artística, para pessoas que possivelmente pensam um pouquinho como eu estou a pensar, de não escapar, mas sim tentar perceber como lidar com tudo que a gente criou à nossa volta e com tudo que existe à nossa volta. E tentar melhorar isto à nossa volta, do que ir para Marte, por exemplo. Claro. Essa ideia é, percebe? Claro que sim, claro que sim. Não sei se, respondendo à pergunta direita, não sei se seria possível Esta pergunta é difícil. equiparar tudo isto. Não sei se tem uma resposta única, não é? É, Também claro, é uma pergunta é adulta. uma pergunta agora Eu. em cima do acontecimento, mas que gostamos sempre de dar algum lugar à esperança, não é? De tentativa de resolução, como se isto não estivesse tudo perdido. Eu só tenho mais uma pergunta e depois gostava de fazer-te algumas questões colocadas pelas pessoas que nos acompanham, e que tem que ver com uma conversa que nós tivemos, onde gostava de fazer um paralelo com um outro contexto que é o norte-americano. Com ligação a uma certa ideia de dominação cultural, e de alguma maneira também já foste aflorando este assunto. Na verdade, nós, quase sem pensarmos, lembramos e homenageamos o Rodney King, Los Angeles de 1992, ou Michael Brown, Ferguson 2014, ou o próprio George Floyd, mais presente no episódio de Minneapolis 2020, entre outros, evidentemente. E afinal, e embora o movimento Black Lives Matter tenha várias latitudes, ele tem origem efetivamente nos Estados Unidos da América. O certo é que poderíamos também recordar outros episódios, vários, de assassínio, espancamento, às vezes institucional, outras vezes não, como aqueles do Alcindo Monteiro, em Lisboa, em 1995, ou então, mais recentemente, da Cláudia Simões, na Amadora, e do Bruno Candé, em Moscavide, em 2020. Entre outros casos que certamente terão sido esquecidos ou não terão tido difusão pública ou maior conhecimento. A pergunta que te faço é, Januário, poderíamos nós ter esta conversa sobre racismo e atos de violência perpetrados sobre negros sem nunca passar pelos Estados Unidos da América? E, em segundo lugar, como é que podemos contribuir para tentar equilibrar esta dominação americana, em certa medida? Até nesta ideia sobre o debate sobre o racismo e a discriminação. Sim, isto é daquelas coisas que eu tento resistir e fazer força de, às vezes, nem sequer contribuir na escala desses assuntos. Os temas todos que citaste aqui, pronto, e historicamente dita, porque nós somos flagelados, de certa forma, com.
várias notícias, e notícias sempre vêm dos mesmos canais, e usamos essas plataformas criadas por eles próprios para poder então escalar, dar dimensão maior a esses assuntos. Falar de racismo, para mim, falar dos assuntos que me incomodam, por exemplo, estaria a pensar não em George Floyd nesse momento, ou em James Baldwin, ou Maya Angelou, Bird in the Cage, mas pensar em Mestre Tamunda, estaria a pensar, por exemplo, no Ilundu de Oscar Ribas, Mestre Tamunda Boenga Xito, um dos grandes escritores angolanos que ainda temos que explorar muito, que naqueles contos que ele escreve, hoje em dia faz muito sentido conforme a gente lida com as coisas que estamos a viver, por exemplo. Falaria possivelmente, preocupava-me possivelmente da a questão da política dos emojis, que a gente usa todos os dias, que é político, é controlado, existem os deuses que criam uma nova linguagem, que é a nova linguagem digital, que a gente usa e comunica-se todos os dias. Essa linguagem está a ser construída com um controle específico e rooted nos Estados Unidos também, Silicon Valley, onde vivem os novos deuses. Queria não pensar nessas questões, que normalmente é muito complicado não ter elas, porque estão presentes em todo lado, em todo qualquer sítio. O que eu faço é mute, normalmente. Como é que a gente faz sem passar por lá? É fácil, nós temos que focar e criar a nossa própria pattern, a linguagem comunicativa, que deve ser forçada de certa forma, porque existe e nós não podemos, de certa forma, negar isto, que é forçar ela a estar dentro dessas plataformas, que são plataformas controladas, mas que existem as políticas, e essas políticas podem ser discutidas e de certa forma, mudadas e ajustadas para, então, satisfazer um grupo ou outro. Seria importante nós, a nossa relação, em português falando, sendo verdadeiramente esta relação, porque nós temos muito dentro dessa história, desse bloco, dessa caixa português falando, cultura. Nós temos uma ligação extremamente importante que às vezes a gente não explora, a gente fica muito distraído às questões candentes. São as questões que nos acomodam, questões muito mediáticas, e esquecemos que temos ali algo que é difícil de desligar, é difícil de ignorar, porque a ideia é só estarmos um português, um angolano, um cabo-verdiano, inseridos num grupo de australianos, americanos, ingleses, e vamos fazer um prato qualquer, e nós já sabemos como é que a gente sente o sabor da comida. Como é que a gente fala da comida? A ideia de comermos, de fazermos a comida, isso não temos como, não temos como dizer, não temos conteúdo, temos muito que esses conteúdos também precisam ser disseminados. E a ideia seria focar no que é nosso, de certa forma é global também. E começamos a lidar com esses conteúdos, que são muitos, é muita coisa, é muita história por trás, é muito para lidar. E que a gente não faz isso, por quê? Porque estamos ligados a esses canais digitais, à televisão, que 24 horas por dia, notícias em loop, poderia passar 5% da notícia nacional. Falo isso em Portugal, porque eu vejo, às vezes, eu espreito a televisão as notícias. E depois está ali a ocupar a antena,
uns mais de 5 minutos, notícias que não têm nada a ver, que é a notícia midiática, que eu normalmente não cito essas coisas, faço questão de não, porque tem outras coisas mais importantes também para citar, mas que são coisas do quintal do vizinho. Falamos mais do quintal do vizinho do que nós. Na verdade, nós não precisávamos de ir procurar outros vocabulários, não é? Nós já temos um vocabulário mais do que extenso, rico, que ainda precisa de ser trabalhado, Explorado, recuperado, sim. e provavelmente não temos de ir procurar outros léxicos, não é? Outros universos. Há pouco, quando dizias que não te interessa ir a Marte, é um pouco isto, mais vale É. ficarmos com aquilo que temos cá, não é? Certo. Que é isto? Esta é a ideia. Não ir para Marte é mesmo esta ideia. Ficar aqui, explorar o que temos e tentar melhorar o que temos, tentar reparar o que fizemos de errado. Quando eu falo até isto, também penso muito da nossa relação Angola-Portugal. Angola-Portugal, nesse pendor histórico. Porque sempre que eu tiver a fazer a minha pesquisa, não tem como dizer não, não tem Portugal. É diferente da relação com o Brasil, mas é Angola-Portugal, historicamente dita, há aqui uma cena tipo negação, parece já esses movimentos de fake news e stuff. Nós estamos no modo de fake news, a nossa relação, porque estando aqui em Portugal sentes isso. Nos outros sítios celebram coisas que tentam, por exemplo, um exemplo sempre em Inglaterra, porque é onde eu, pronto, conheço e vivo, e tento ver como é que é a relação entre a coroa e a Commonwealth, como é que é a integração desses grupos, como é que é a cena cultural embedded e embutida, inserida dentro do cotidiano inglês. E quando estou aqui em Portugal, sinto que tipo não existe essa ligação de jeito nenhum, não existe nada. Eu percebi um desligamento assim, tipo, absurdo, tá, entende? De não perceber como é possível. Nós, tipo, eles fazem muito bem. Sentes o cheiro da Nigéria, do Ghana, Quênia e outros sítios, estando em Londres, estando na Inglaterra. Mas vem para Portugal, não consegues sentir o cheiro de Cabo Verde, cheiro da Angola, da Guiné. É muito miúdo a cena, nós temos que levar isso, temos que levar essa coisa, porque até no final nós todos perdemos, porque levar essa cena cultural, só criamos esse tal peso, esse tal o conteúdo que é difícil de negar, que vai fazer sentido para podermos pôr em frente a esses conteúdos estrangeiros, que eu digo estrangeiros, fora da caixa, da nossa caixa cultural. E que é importante que a gente não explora, a gente referência sempre de fora, é sempre do estrangeiro que é bom que a gente vê e conseguimos refletir algumas coisas. Portugal, Angola, Cabo Verde, Moçambique, outras regiões, Brasil. Só este núcleo em si, junto, tem um peso tanto que se a gente tivesse tempo, se tivéssemos interesse, se começarmos a pensar nisto, explorar, nós todos ganharíamos muito, mesmo. Januário, agora de acordo na linha do que tens vindo a conversar, temos aqui uma pergunta do Adriano Peixoto Silva, relacionada Sim. com também as tuas últimas palavras. Entre estas geografias às quais te sentes com as quais te sentes relacionado, Luanda, Lisboa, Londres, e esquecendo as relações pessoais que possas ter com cada um destes lugares, em qual das cidades sentes mais um entre muitos e em qual te sentes mais como um estranho? Sinto-me mais estranho quando estou em Portugal e a escala começa a baixar um pouquinho mais em Angola. E sinto-me ok quando estou na Inglaterra. Honestamente. Sinto-me menos estrangeiro em Londres do que em Lisboa
e em Luanda. Porque tem muitas coisas, há várias coisinhas que não, que já não faz sentido para mim, por exemplo, o facto de tu estar, a forma de tu estares, a forma como falas, a forma como comes, ser vegetariano não é problemático. Se decidires que tens seleção e preferência de coisas que não tocas, nunca é problemático. Que até às vezes penso que os mosquitos também têm problemas comigo. Porque sempre que tiver em Angola tenho que apanhar paludismo, porque até dizem que o teu sangue está fresco, porque tu vens de fora. Mas estando em Londres não sinto, não sinto. Não sei, passa-me, talvez passa-me ao lado, não consigo, não me vem para a minha cara. Não. Consigo ser eu e sem necessariamente ter que lidar e estar atento a esses sinais. O Vivaldo Franco, uma das pessoas que nos acompanha, pergunta: passo a citar, você considera-se um cidadão do mundo? E se sim, como lida com o conceito de cidadão do mundo versus raízes, memória, história? Cidadão do mundo é um conceito que eu ainda tento explorar para saber o que é cidadão do mundo. Eu acho que eu me sinto pura e simplesmente human, que eu sou humano, e tento quebrar, talvez invisivelmente na minha cabeça, nos meus conceitos, a ideia das fronteiras, e sendo nómada, navegar para vários sítios sem necessariamente ter que confrontar a questão das fronteiras e pedir permissão para estar e não estar. Acho que fala mais comigo e tenho vivido esses últimos anos dessa forma. Por exemplo, estou em sítios que nem sequer me apercebo que estou em sítios. Eu venho aqui várias vezes que às vezes nem sequer me apercebo que estou em Lisboa, ou se estou em Madrid, ou se estou em Londres, ou se estou em Luanda, ou se estou em Lagos. É a questão de eu querer só ser e navegar isto, estes espaços geográficos que existem sem as fronteiras. A questão histórica, esta questão histórica, a questão da memória em si, que é muito forte, que normalmente é difícil de não poder lidar com ela, que eu queria. Vamos construindo outras memórias, mas há uma memória que eu selecionei, que é uma memória está enraizada com a minha história, com o meu crescimento, que é muito voltada à Angola, que é voltada à família, é voltada ao grupo étnico umbundo, os ambundos, é voltado na língua quimbunda, e tem carrega, vem comigo sempre, vem comigo sempre. O grande problema é como é que eu consigo ser o umbundo angolano e ser o cidadão universal, sem esses rótulos associados a mim, dizer que pertences àquele lugar ou a este lugar. Essa questão da pertença. Januário, temos aqui também uma outra pergunta que vai claramente nesta senda. Ela é feita pelo Adelino Pinheiro da Silva, que pergunta se esta tua condição nómada, de facto, que já sabemos, condiciona a tua arte, e se porventura isso não poderá ser efetivamente uma forma também de combater preconceitos. Condicionar da arte, na verdade, não, é o contrário. Eu acho que se fosse contrário, se eu não tivesse a condição nómada, talvez o meu trabalho não seria como se lê. Quem lê o meu trabalho já vê de imediato que há uma condição ali de movimento, de deslocado, de migração muito acentuada. Que honestamente não condiciona esta questão, mas a mobilidade em si eu vejo mais como facilitador da minha prática artística em si. E se fosse o contrário, ainda não pensei nisso, não sei como é que isso funcionaria por ser. E
honestamente, já passa a ser, porque está lá há muito tempo, estou nessa condição há muito tempo, passa a ser parte da minha identidade também. Não percebi a última na questão em Não, si. era na medida, eu acho que acabaste já por responder. Por Tinha que ver responder, sim. de que maneira é que isto também poderia ser um catalisador e uma alavanca para combater o preconceito, mas Sim. já abordaste o assunto. Tenho aqui Pois. uma última pergunta, Januário, e é sobre o Soul, aquele filme da Disney, cuja dobragem em português terá sido feita unicamente por atores brancos, contra o espírito e as recomendações da própria produtora Disney. O que te pergunta o Eduardo Brito é que o que é que terá falhado neste processo e como, nesse sentido, se poderá sensibilizar uma sociedade que, por vezes, e lamentavelmente, claro, entende esta questão como um capricho. É, isso tem a ver, assim, eu vi esta questão, eu vi o filme, mas não vi o filme em dublagem, porque não tive que, pronto, confrontar com este problema, mas essa questão tem a ver muito com a questão estrutural, tal questão da estrutura, como é que as estruturas estão feitas. Da Porque às vezes instituição, não a é? instituição, Institucional. assim, para ditar isto, quem é que ele está legitimado a fazer isto? Independentemente de quem ditou as regras, é que as regras vêm de lá para cá e cá encontram outra estrutura, e essa estrutura, de certa forma, funciona como funciona, e acontece. O resultado é isso, o resultado é aquilo que, pronto, as pessoas acham que não deveria ser desta forma. Mas depois tem muito outras coisas a ver também que nós não falamos, por exemplo. Por exemplo, podemos pensar até que seja questão racial, questão da estrutura, mas depois de pensar bem, que o filme em si é um produto que deve ser massificado, tem que ter consumidores, e consumidores pensam em números, estando em Portugal. Acho que houve ali um exercício demográfico feito. Este foi um apelativo, sim, é apelativo. Para quem? Qual é o número, por exemplo? Pensou-se nisso, de certeza. Quem vai ver este filme? E esse embalanço dos números talvez dita, então, o porquê da seleção das pessoas que foram selecionadas para fazerem parte do elenco de dublagem e não os outros, por exemplo. E nós, pronto, vimos isso, a bandeira vermelha logo para a questão que a gente está aqui a falar, por exemplo. E isso não é nada de novo. Isso acontece com muitas coisas, coisas que a gente até nem está a falar e está ali, por exemplo. É verdade, mas não sendo nada de novo, não significa que nós regressemos a elas para as tentar expor, não é? E por isso mesmo creio que esta situação do filme merece alguma reflexão. Eu acho que eu queria refletir, não no filme, mas talvez na seleção dos alimentos nas lojas, por exemplo, o que comemos, a comida que vem na nossa mesa é mais importante do que o filme. É mesmo muito mais importante do que o filme dublado. Aquilo que a gente come, como está selecionado e como chega às mesas. E isso vamos voltar na cena da construção das classes, que depois, para quem nunca passou em situações de estar morto por umas horas e reviver, talvez tenha muita sensibilidade para abordar questões de diferente pele, a questão da pele, cores. Mas quem lá teve sabe as oportunidades que te foram dadas para estares aqui e dar-te outra oportunidade para estares a falar, tens este sopro que se chama vida, sabe mais ou menos. Então, para mim, a questão da distribuição, por exemplo, alimentar, do que comemos, da seleção dos produtos em que estão distribuídos em certas lojas, cadeias de lojas, e isso é muito importante porque depois vem a questão de saúde, vem a questão demográfica de quem mais tem acesso aos serviços de saúde, quem mais requer medicamentos, coisas do gênero. Acho que são muito mais importante refletir sobre isto, porque eu vejo essas coisas como distração. Isso da Disney é a mesma coisa como uma cena de George Floyd, por exemplo.
uma coisa que me cuida. Ok, fogo na canjica, vamos todos falar disso. Tá, ok. Não, há questões muito mais sérias. Vamos falar de questões sérias. E para mim, Embora. questões sérias não é isso, porque eu até. Não deixa de ser sério, mas tem questões muito mais sérias. Apesar de tudo, Januário, estamos a falar de um assunto que é como nós, em Portugal, importamos uma situação, criando com isso um desequilíbrio, criando com isso um problema. Acho eu. Voltamos. De qualquer das formas, bom, eu quero muito agradecer-te por esta oportunidade e esta disponibilidade. Eu acho que estamos a chegar ao fim das nossas da nossa conversa. Já também esgotámos as perguntas que tínhamos aqui propostas pelos nossos ouvintes e resta-me agradecer-te e desejar tudo de bom para ti e para a tua carreira. E não quero terminar sem antes referir que temos já agendadas as sessões 5, 6 e 7 deste ciclo de conversas e cinema, de que falamos quando falamos de racismo, para os meses de março, a sessão 5, abril, a sessão 6 e julho, a sessão 7. Todas as informações serão devidamente comunicadas e atualizadas no site do Generation, que o fará em breve. Até lá, despeço-me a todos, agradecendo a disponibilidade do Januário e a todos aqueles que nos viram e ouviram. Um bom ano para todos, até à próxima.